Sai de acordo com a música, então eu preciso no sentido da audição. Uma certa vez eu passei por uma experiência, o coreógrafo mandou para mim um balé sem música. Então foi um dos processos mais difíceis que eu passei, porque se eu ouvir a música, eu não consigo criar. Gente, aí no caso aqui você tem um jogo de contrastes do branco, né? Com as cores que ela usa para se apresentar, né? Isso aqui é bem bacana de observar. As cores que ela usa, a dança, o jeito como ela busca interagir, né? E como ela, a partir da dança, faz. Apresenta a sua experiência de vida, né? Isso aqui é que é legal, né? A partir do seu fazer, a partir da sua prática de vida, você vai traduzir isso, né? Num relato que diz respeito à sua própria vida. No caso específico aí, temos uma dançarina, que também é mãe, que utiliza a relação da dança com o tecido, com o fundo da sala também, e coloca a filha implicada na situação também, né? Porque mãe e filha não se separam, mesmo quando o artista é artista, né? Isso aqui é bem bacana de observar, tá? Eu vou diminuir aqui, tá bom? E eu quero mostrar para vocês outras opções que nós temos aqui para vocês observarem, ó. Tem outra, aqui tem um artista da área do audiovisual, né? Eu vou diminuir aqui, vou deixar passando, mas vocês já podem observar como é bacana você ver os relatos das pessoas sobre as suas práticas. E esses relatos, de algum modo, não deixa de ser um tipo de apresentação, tá? Por meio de que você cativa, por meio de que você gera outro tipo de reconhecimento do público em relação a você, tem uma empatia, tem uma identidade. E com essa identificação do público em você, com você, você consegue construir relações, consegue construir identidades, consegue construir reconhecimento, né? Aqui é um vídeo sobre a questão da imagem, tá?
e sobre a questão da fotografia, né? A experiência fotográfica dessa moça, né? Em relação ao seu fazer, né? Se chama André Labaier, é fotógrafa, e ela divide uma série de experiências com a gente sobre a procedimentos que ela utiliza para a vida dela em relação à fotografia, porque não basta ter só uma câmera. O que é importante é você ter a câmera, a ideia, e nesse diálogo com a câmera e a ideia que você tem, reconfigurar o espaço daquilo que você vai fotografar. E ao fazer isso, você vai produzir um tipo de paisagem, né? Isso aqui é uma outra dica, né? Então nós falamos de algumas coisas interessantes. Falamos de intervenção no espaço público, que foi o primeiro tópico. Falamos de pintura, né? Estilogravura, está relacionada àquela imagem da aranha, que tem a ver também com essa coisa da texturização dos espaços, papel de parede, e assim por diante. Falamos de dança como forma de ocupação de espaço, que foi no vídeo anterior, onde você tem um jogo de contrastes daquilo que a dançarina usa com o fundo, né? Do mesmo jeito que a filha da dançarina está implicada. E agora temos um quarto ponto, né? Que é o ponto que está nesse quarto vídeo, que é o ponto relacionado à fotografia. Quais as técnicas utilizadas para melhor fotografar? E como ela vai interagir data show, vai interagir fotografia, vai produzir um tipo de pano de fundo para ser capturado, para trazer algum efeito na fotografia, né? É isso que ela vai estar relatando aqui, tá? E ela vai passando algumas técnicas aqui sobre fotos. Vamos dar uma olhadinha já já sobre isso que ela está falando, tá bom? Mas observe aqui que já no cenário que ela coloca, é um cenário de fundo escuro e também está ligado com a tentativa de você dar realce, enfatizar aquilo que está no centro da mesa, né? De todo modo, olha só. Aí aqui ao mesmo tempo tem esse tipo de fotografia de água, né? Nas formas de gota, né? Ou a estratégia dela é focar toda a iluminação do espaço nesse tipo de fotografia. Olha como é bonito que ela produz, né? E como é que depois que ela produz esse tipo de arte, ela vai, por exemplo, fazer uma narrativa em cima da sua prática, né? A vida da pessoa passa a estar implicada todo o seu fazer. E isso aí pode ser traduzido por meio das narrativas que a pessoa compõe em relação a si mesma, né? A apresentação multimídia também é isso, tá? Se você não vestir muitas vezes a camisa da empresa na qual você trabalha, dificilmente você vai se sentir representando aquele serviço como se fizesse parte do seu mundo, né? É uma coisa que você tem que avaliar também, né? Vamos ver aqui. Aí sim, gente. O que é que nós temos aqui? Nós temos nesse site. Tá carregando aqui, mas nós temos aqui os diversos tipos de artistas, ó. Carlos Milani, institutos, né? Ó, aí tem vários tipos de artistas visuais, produtores de cinema, né? Especialistas em carro, roteirista, jornalista e contador de histórias, Vinícius Lima, né? Felipe Chaimovic, curador, Guillermo Kendi, empreendedor social, professor, né? Ronnie Coren, ator. Cada pessoa dessa tem alguma coisa para dizer para a gente. E tem vários outros aqui, né? Tuane Fernandes, fotógrafa, Iaco Viana, grafiteiro e artista visual, né? Vic Ponza, Vic Von Ponza, né? Isso aqui deve ser um pseudônimo, né? Artista visual, filmmaker e fotógrafa, né? Então tem muita gente boa que trabalha com partes visuais e aí compõe planos de ocupação de espaço, por exemplo, no caso desse rapaz aqui, Iaco Viana, né? Artista resiliente. Aqui ele coloca o portfólio dele, ó, as texturas que ele desenvolve, né? Como é que ele vai, quais são as estratégias de vida dele? Tem sempre um vídeo aqui sobre o processo criativo dele. E esse processo criativo você pode estudar, pode fazer a captação dele e trazer para dentro da sua obra multimídia. Como assim? Você vai tomar isso como referência. E ao tomar isso como referência, você vai ver como adapta isso ao campo das apresentações que você vai desenvolver, tá? É bem bacana isso. Vamos ver aqui um pouquinho desse processo criativo aqui do Iaco, tá? Ó, tem imagens, ó. Sempre uma coisa de ocupação dos espaços, de ver como é que se monta um cenário.
O que é realmente importante para o grafite, né? É que espaço, por exemplo, se ele é um grafiteiro, se ele é um fotógrafo, enfim, como é que ele vai ocupar aquele espaço para gerar um impacto visual sobre a pessoa que está passando naquele lugar específico, né? Isso é uma estratégia bacana. O grafiteiro entende muito bem disso, dessa coisa. Olha, eu preciso selecionar um espaço estratégico, né, para criar um tipo de atenção visual que aquele espaço não chamaria antes, né? Então ele entende muito bem sobre o impacto que ele gera na pessoa que vai passando. Então aprender táticas de apresentação ou táticas de impacto visual com o grafiteiro é bem-vindo, tá entendendo? E aí já tem esse outro ponto alternativo aqui, né? Do mesmo jeito, assim, quando a pessoa pensa a ocupação dos espaços públicos através de propagandas, né? Como é que você vai estudar o espaço para que aquela propaganda gere um impacto visual maior do que outras, né? Acontecia muito de antigamente uma série de pessoas colocarem, de empresas colocarem carros pendurados em guindastes para chamar, para fazer propagandas, né, dos carros, né, para poder gerar um tipo de impacto que não existia, que não existiria antes. Só que o problema é o seguinte: é quando esse tipo de impacto é gerado, quando esse tipo de impacto é colocado no meio do espaço urbano, por exemplo, isso pode gerar acidentes, né? Essa coisa de chamar muita atenção. A pirotecnia também, né, chama muita atenção, pode causar acidentes de trânsito, pode não ser tão positivo, né? Então é sempre muito bom avaliar isso com cuidado. No caso aqui não se trata do grafite. A atividade do grafite era muito bonita, você pode passar, observar e não sentir que isso compromete a tua vida no trânsito em que você tá, né? Tá? Olha só essas fotografias, que bonitas, né? Colocar isso aqui não deixa de ser uma apresentação multimídia, né? Aqui tem todos os materiais de trabalho dele, e além disso ainda tem um relato da sua vida, um relato da sua prática, né? E fica dentro desse através processo criativo que inspira, né? Olha aí, ó, é uma da outra coisa bem bacana esse grafite aqui, né? Ele produz isso aqui, né? Dentro de um estúdio, ele, né, como meio pelo qual ele pode dar a impressão de que ele está fazendo aquilo ali um espaço de convivência, né? A paisagem como espaço de convivência, aqui como textura é lindíssimo, né? A gente está vendo como é bonito. Olha que outra coisa bonita, né? Nós existimos para sermos apagados, mas nunca esquecidos, né? E tem isso aqui também, bem bonito, tá? E aí tem a história dele, ó. A apresentação do portfólio dele vem também com elementos textuais, ó, dizendo com a formação dele, né? Onde é que ele é nascido, né? Acho que vocês conseguem ver aí, não é? Certo? Aí tem essa imagem bem bonita aqui dele, né? Então, isso aqui também não deixa de ser uma apresentação de artistas, né? Essa maneira pela qual os artistas se apresentam, né? Ou seja, não basta só fazer sua arte, é preciso montar a narrativa da tua história, né? E logo aqui no final tem o Instagram dele, né? Você pode acessar e automaticamente observar os trabalhos dele, né? Ó, tá aqui. Iaco Viana, você já pode seguir o cara, ó. Tá vendo? Isso aqui é da minha esposa. Isso tá no Insta, no negócio da minha esposa. Deixa eu sair aqui. Ah, ó, aí tem todos os trabalhos dele aqui, ó. Como são bonitos, tá?